noite de segunda-feira e a sala do cinema estava lotada. Todos na expectativa da sessão das 20 horas, aguardando a exibição do longa-metragem Avatar 2, O Caminho da Água. Mas, de repente, os espectadores foram surpreendidos por algo inusitado que surgiu na tela grande. Atenção, Beatriz Silva dos Santos. Este vídeo é pra você, Oi, pessoal. Boa noite. Desculpa estar atrapalhando a noite do cinema de vocês, mas hoje é por uma ocasião muito especial. Existe uma pessoa que está dentro desse cinema que é muito especial para mim. Beatriz Silva dos Santos. Nos últimos tempos eu percebi que eu não consigo mais ver sem você. E olha só, chegamos até aqui. E hoje é o dia do pedido. Não é um pedido qualquer, é o pedido de casamento. Eu amo estar com você, eu amo você, eu amo todos os detalhes de você. E o melhor de tudo, nada melhor do que passar o resto da vida ao lado de quem você ama. E hoje, eu queria perguntar pra você, você aceita casar comigo? Só você é a dona do meu coração, razão que causa minha emoção. O inusitado pedido de casamento foi idealizado pelo servidor público Luan Maicon, de 20 anos, e também trabalha como editor multimídia. Gente, graças a Deus deu certo. Estamos noivos, graças a Deus. E agora é só esperar o dia do casamento, né? Isso. E agora vamos ser... Estamos noivos, vamos ser casados. A namorada dele, Beatriz, tem 21 anos e trabalha como profissional da beleza. Com a surpresa do pedido de casamento em meio a uma sessão de filme, a resposta não poderia ser outra. Ai, gente, é muito maravilhoso, muito, muito perfeito. Cada mulher tem que passar por isso, é uma sensação de muita emoção, é muito lindo, eu me emocionei bastante. Quando eu vi meu nome subir naquele, naquele painel, eu fiquei, meu Deus, gente, é eu, Beatriz, vamos fazer eu mesma. Agora que os pombinhos foram declarados oficialmente noivos, só nos resta desejar muitas felicidades e que as bênçãos de Deus estejam sobre o casal até que a morte os separe.